Eu sou aleatório demais mesmo, viu? E outra, uma coisa que é legal, por isso eu não deixei debates políticos, porque isso aqui não é um debate, né? E eu me dou bem tanto com o JHC, que foi um cara importante na minha vida, e me dou bem com o Renanzinho, que é um cara que fez muito por Alagoas, assim, mudou completamente a segurança de Alagoas. Eu sou muito grato a ele, assim. Sabe, Alagoas era o quarto estado mais perigoso do mundo. Era violento, mas ninguém queria vir pra Maceió. O Caba veio, deu um show, então assim, não vou ficar nessa, entendeu? Ai, vamos falar mal de um político. Não, eu não ganho pra isso. Entendeu? O fato de eu ter botado hoje o Jota aqui é porque eu quis botar, não ganhei pra isso, nunca me deu um real pra nada, nem eu quero. Entendeu? Nem eu quero. Ah, tá, daqui a pouco uma bomba aí, eu acabei ganhando dinheiro público. Eu fiz uma publicidade aqui pra Alagoas, que tinha uma grana pra receber, né? Que era tipo assim, era contratando meu trabalho, que era do governo, inclusive. E eu não quis ganhar um real. Não, meu amor. Meu dinheiro vem nas minhas publicidades. Por isso que eu boto o pau na mesa e digo, vem cá, vou falar, vou te entrevistar. Tanto ele quanto o governador, de boa. Tenho rabo preso com ninguém. Então eu gosto de ambos aqui no meu estado, eu gosto de ambos porque ambos têm trabalhos excelentes, sabe? Não fico de leve trás, sabe? Ai, bem, tava com o governador, o prefeito, ele falou isso de você, tava com o prefeito, falou isso, eu, hein? Poupe. Entendeu? Agora no dia que eles. Agora eu sempre digo à população, desça o cacete. Desça o cacete, não idolatrem político nenhum. Nenhum. Idolatrem a Deus e pronto, acabou. Entendeu? Tem que idolatrar a Deus e acabou. Política é pra ser cobrado mesmo e elogiado também quando fizer o certo, porque todo ser humano gosta de, né? Que jogue confete também para poder fazer coisas boas. O elogio também é importante, né? Porque desse o cacete a gente já desce naturalmente. Mas é isso, foi um papo meio mais sério, mas para mim e o povo aqui do meu estado. Espero que tenham gostado. Se não gostei, uma pena, né? E um cheiro, amei estar aqui com vocês hoje tomando esse vinhozinho e falando coisas mais sérias. Carlinhos também é. Rapaz dos Estados Unidos arrasou tanto, Pedro, no corte. Foi? É. Vamos ver aqui, né? Tá tudo bem, né? Uma coisa que me irrita na Cláudia é que ela acha que sabe cantar. Eu fico. Vai chegar a minha parte. Mentira também é ocultar a verdade. Olha que loucura. Porque você não cuidou de mim, meu velho. Canta a cara da menina magrela, gente. Ela sempre se achou. Porque na cabeça dela. Cabeça da Cláudia, ela sempre achou, ela pedia pra cantar nos eventos sempre essa mesma música, eu achava que ela cantava muito essa música. Pega aí, viu? A menina magrela, pega. Eita, tô entendendo da porra!
E eu ficava, gente, alguém vai avisar a Cláudia? Eu dizia, não vou avisar não. Aí ficava aquele climão no restaurante. E ela performava, ligava olho e não sei o quê. E todo mundo, gente, alguém precisa dizer porque ela tá cantando, achando que canta. E uma música sempre muito pra baixo, uma música. Aí baixava a energia do lugar todinha. O pessoal tava cantando no pagode, ela dizia, deixa eu cantar uma. Aí todo mundo, deixa aí cantar. Tipo, quando ela cantava, baixava a energia do lugar, só viu o povo saindo assim de mansinho. Vá, canta um pedacinho. Ó! Eu tava triste. Olha que loucura! Tristinho. Ei. Mas sei lá, isso aqui é um top model, magrela na passarela. Yeah. Eu tava só, sozinho. Ui. Solitário que um paulista. E ela muda a voz, olha. Que um canastrão de filme mexicano. Olha que medo de madrugada, uma mulher dessa. Tem mais. Tava mais bobo que mandava ir. Tava mais doido que mandava. Olha! Que um palhaço do circo Rostock. Mas é que ontem. Mas hoje eu recebi um telegrama. Olha que susto! Yeah! Eita! E era você já ô, dona Obama! Refrão. Eu disse. Esqueci agora. Não, aí você errou. Não, errou, querido. Então não passei. De mandar flores ao delegado, de bater na porta da vizinha, desejar bom dia, de beijar o português da padaria. Vai, mama, vai, Pauté. Ô, mama, vai, Pau. Era ô, isso aqui, era essa energia. Reage, era Pau. Era sempre essa energia. Não, eu senti que o povo se envolvia. Não, Cláudia, ninguém nunca se envolveu. Não. Anos e mais era... 15 anos só achando que o povo se envolvia. Nunca se envolveu. A gente ria horrores no bar, você chegava toda e ela vinha... Ninguém dizia isso não, menina. Ah, sua irmã, a Lívia, a Lívia ficava morta de vergonha. A Lívia dizia bem assim, ninguém diria que é minha irmã. Pra você ver o nível que era. Era vergonhona. Meu mundo caiu, você tem que ter mentido. Eu ia dizer não, porque eu dizia não, deixa ela no mundo você dela. Você me preparando pra cantar num karaokê? Olha! Eu não vou mais não. Eu juro que... Você pensou isso? Eu pensei no canto mesmo não, gente. Cláudia, pelo amor de Deus. E outra coisa que ela não sabia, porque Cláudia sempre se achou muito e tudo mais, né? Ela trabalhava lá na prefeitura também, ela se achava, porque ela organizava os eventos, mas ninguém gostava dela na cidade. Ninguém gostava de mim, não, ninguém... Porque ela era coordenadora de cultura, meu filho, essa mulher, ela trazia as bandas, ela inventou mesmo um negócio lá que foi bem legal, que o povo ia pra... O Penedo é mais Rosa e Cultura. Meu amor, essa mulher se achava a primeira dama, chegava com os peitão dela pra cima... Batendo na cara de todo mundo, o povo dizia, lá vem a primeira dama, ela... E ela chegou arrasada aqui hoje, porque a Cláudia sempre foi assim. Ela sempre correu atrás da moda, só que a moda sempre corria legos. Ela chegou arrasada aqui. Ela sempre quis comprar essa pulseira Life da Vivara, ó. Entendeu? Que é aquela que você pendura os berloquezinhos. Aí a mulher disse o que você? Disse bem assim, ó, quando tava na moda essa pulseira, eu tinha duas cheias de berloques. Eu falei, quando foi que essa pulseira saiu da moda? Pô, um negócio de R$500, comprei agora. 10 vezes 50. É, o pessoal não usa mais não, muito.